Senhores telespectadores, a figura sobre a qual hoje queria falar é uma rainha de Portugal, tanto programa dedicado a uma mulher. Ela foi rainha, mas foi sobretudo uma mulher infeliz. É uma figura hoje muito controversa. Metade dos historiadores dizem muito mal dela, porque ela enterrou a grande obra de Marquês de Pombal. Outra metade diz muito bem, porque ela fez muitas coisas boas. Eu não vou dizer bem nem mal, mas queria chamar a atenção para essa vida dramática, para essa, realmente, essa tragédia que foi a vida da rainha Dona Maria I. Olhem, uma ideia do que todo o mal que lhe aconteceu é dada por este, pela maquete deste monumento que eu tenho junto de mim. O que estão a ver é uma maquete original, isto é feito em Roma, no século XVIII, por um estudante português, um estudante da Casa Pia. Ele chamava-se João José de Aguiar e era um dos estudantes, com talento, que a Casa Pia mantinha em Roma como estudante. Ora bem, em 1794, e esta data é realmente importante, 94, considero-a importante porque a rainha, desde o ano de 92, que não mandava nada, a rainha enlouqueceu, e portanto era uma pobre de mente, mas uma pessoa que ela tinha protegido, o intendente Pinamanique, apesar da rainha já estar naquele estado, estava-lhe agradecido pelo que lhe devia e encarregou um estudante português de Roma de pensar no monumento. Bem, o rapaz fez isto. Isto é a obra dele, é a maquete. É a maquete. Aqui está o vulto da rainha. É uma mulher cheia de dignidade, faz lembrar uma Atena, mas é ainda uma bela mulher, como aliás a rainha foi durante a sua juventude. Está rodeada por quatro figuras decorativas, que são os quatro continentes. Esta figura representa a Europa, tem aqui o escudo que irradia a fé cristã, tem aqui a cornucópia de onde irradiam todos os bens. Nesta fase do mundo ainda era da Europa que irradiava a civilização. Esta é a América, enfim, vestida de índio, com o laço dos índios, coberta das folhas. Nesta altura, Portugal tinha o reino de Portugal, tinha o reino do Brasil, e é o que isto quer dizer. Tem aqui a Ásia. Também Portugal tinha então grandes dependências na Ásia. Tínhamos o Estado Português da Índia, tínhamos Macau, tínhamos Timor. Éramos uma potência muito importante na Ásia, ainda se faziam os grandes negócios da China, e tem ali daquele lado a África. Portugal ainda era um país dividido entre quatro continentes. Aqui à frente devia ter cravado em letras de ouro uma legenda que hoje está apagada, e o que dizia era: Maria I, Lusitanorum Regina, isto quer dizer rainha dos portugueses, pia, piedosa, feliz, augusta. Bom, piedosa foi, augusta discute-se, agora feliz não foi com certeza. Dos dois lados tem em baixo-relevos, muito bonitos, as duas cenas que o escultor considerava mais importantes no reinado da rainha Dona Maria I. Uma é a instituição da Casa Pia. Está ela sentada no seu trono e está o intendente Pinamanique apresentando-lhe as crianças que ele entende que precisam ser protegidas. Foi para as proteger que a rainha fundou a Casa Pia de Lisboa. Do outro lado está um outro baixo-relevo que representa a criação da Real Academia de Marinha. Eu não tenho a certeza de que seja isso, porque vejo lá representado o Mercúrio
com o seu capacete de asas. Ora, o Mercúrio era a divindade mitológica que instituía a paz entre os povos em guerra. E realmente uma das grandes missões da Rainha Dona Maria I foi conseguir harmonizar a guerra, manter Portugal fora da guerra. Agora, o que é curioso, isto era a maquete, era para fazer um monumento. Bom, a maquete estava pronta e resolve-se começar a fazer a estátua em Roma. Foi fundida em bronze, isto em 1797. Estava pronto para vir para Portugal, todo... só que em 98 há a invasão de Roma pelas tropas francesas. Tudo isto foi apreendido, tudo isto representava a realeza, foi metido em caixotes e lá ficou uns poucos anos, até que um embaixador de Portugal conseguiu comprar isto, que tinha custado 18 milhões de reais. Mas nessa altura não valia nada e o embaixador comprou por 600 mil réis. Encaixotou, mandou no navio inglês para Lisboa, chegou aqui a Lisboa e aqui em Lisboa ainda mandava ao Pinamanique. Pinamanique queria colocar a sua estátua, mas onde é que ele devia colocar a estátua? E surgiram duas ideias. Uns diziam, bom, claro que a estátua deve ir para Belém, porque para o Palácio Real de Belém, a Quinta Real de Belém, a rainha esteve lá, foi dali que saiu, portanto, em Belém, isto recorda a pobre rainha, que nessa altura era uma louca. Outros diziam, não, a rainha viveu quase todo o seu tempo em Queluz, os seus anos felizes passaram-se em Queluz, vamos fazer para Queluz. Pronto, e com dois partidos, um a dizer, Belém tem que ser em Belém, o outro a dizer, Queluz não pode deixar de ser em Queluz. Aconteceu fatalmente que a estátua não foi feita nem em Belém, nem em Queluz. Olhem, meteram-na nos caixotes, esteve durante anos. Primeiro, lá da ajuda, onde, num barracão. Depois levaram para a Estrela, porque diziam que lá na Estrela ficava bem, mas também na Estrela, onde é que devia ser? No Largo, mesmo diante da Basílica que ela mandou construir? Era melhor no Jardim? No Jardim? Bem, Costa Cabral, mas Costa Cabral é já em 49, já... 1849, portanto tinham passado mais de 50 anos, deu ordem para porem aquilo no Jardim da Estrela. Como sabem, o Costa Cabral mandou fazer o Jardim da Estrela em frente da casa dele. Portanto, era para ornar mais aquilo. Bom, mas Costa Cabral caiu, não se chegou a cumprir a ordem dele e a Câmara Municipal não sabia o que havia de fazer disto. A rainha não sabia para nada, mas olhem as estátuas. Os quatro continentes eram bonitas, e então o Presidente da Câmara disse, vão servir para ornamentar a Avenida da Liberdade. Põe-se lá, Europa, América, África, Ásia, fica muito bonito no meio daqueles lagos. Bom, aí vêm os arqueólogos, vêm os sábios todos e dizem, isso não pode ser, a estátua é só uma estátua, a rainha tem o direito a estar no seu pedestal. Bom, a discussão prolonga-se, dura mais de 50 anos, até que finalmente é o ministro Duarte Pacheco que já em 1940, quer dizer, 150 anos depois da rainha ter enlouquecido, que diz, vamos lá acabar com discussões, vamos pôr a estátua no sítio de Queluz. Ela viveu ali, vai para Queluz. E agora podem vê-la aqui, realmente em Queluz, onde de facto foi edificada. Bom, e a estátua aqui está diante do palácio. Como se, historicamente está muito bem, porque realmente foi aqui em Queluz que a rainha Dona Maria I viveu os melhores anos da sua vida. Foi aqui, desde os 26 até aos 50 anos, ela teve algumas horas de felicidade.
Foi aqui que ela criou os filhos. Bom, mas isso não é tudo. A verdade é que a estátua está aqui, ninguém a vê. Portugal é um país muito pobre de estátuas, muito pobre. Esta estátua é de facto bonita, tem um certo efeito, está muito desprezada. Reparem na cara da rainha, coitadita, já está preta. Reparem na mão, algum vândalo foi lá colar um lenço de plástico, ainda não lhe tiraram. Aqui em baixo parece que tem lixo, aquilo não é lixo, aquilo até é piedoso. Olhem, foi um grande ramo de flores que os alunos da Casa Pia foram pôr lá agora há duas ou três semanas, quando a Casa Pia fez anos. Bom, mas as semanas passaram, as flores murcharam e hoje parece um monte de lixo. Este abandono relativo a que a estátua está afetada resulta de uma coisa, é que isto aqui é Câmara de Sintra. Bom, e naturalmente Sintra é apenas um dos lugares mais belos que há no mundo, mas a beleza não paga imposto, como sabem, e Sintra também não tem dinheiro para tratar desta estátua. Eu gostava que pusessem aqui uns focos luminosos, que a estátua fosse bem limpa e que se prestasse a esta Dona Maria a homenagem que ela merece. Porque, apesar de tudo, eu acho que sim, que ela merece uma homenagem, e vou-lhes dizer porquê. Dona Maria nasceu durante o reinado de Dom João V, portanto, durante uma época de grande riqueza e de abundância. É claro, ela não é filha do rei Dom João V, é neta do Dom João V, porque é filha do Dom José, o príncipe herdeiro do trono. Portanto, ela, quando nasce, é apenas uma netinha de Al-Rei. Põe-lhe um nome muito bonito: Maria, Francisca, Isabel, Josefa, Antónia, Gertrudes, Rita Joana. E nesta altura punha-se o nome dos pais, dos avós e dos bisavós. Isto continuou e depois na geração seguinte até punha os nomes dos trisavós. Os príncipes tinham nomes tão grandes que enchiam quase uma coluna de jornal. Bom, a pequena, ninguém esperava que ela viesse a ser rainha, então o Dom José havia de ter mais filhos, com certeza, e portanto, embora ela fosse a mais velha, era a primogénita, mas contava-se com o nascimento de um rapaz que viesse a reinar. Por isso, ela nunca foi preparada, nunca, para a rainha. Foi uma educação muito religiosa, sempre muito chegada à igreja, sempre a confessar-se dos pecados e a fazer as penitências por, coitadita, por pecados que ela nunca fez, nunca fez. Isso durou 16 anos. Quando o avô morreu e o pai começou a reinar, quando começa o reinado de Dom José, Dona Maria já tem 16 anos. Está na idade de casar e julga que vai casar. E até eu julgo que ela imaginava com quem. Ela gostava muito daquele que veio a ser o Duque de Lafões, Dom João Carlos de Bragança. O Duque de Lafões era primo dela. O Duque de Lafões era neto do rei Dom Pedro II. E ela era bisneta do rei Dom Pedro II. Portanto, lá por lados diferentes, mas, portanto, eram parentes próximos. O João Carlos era um homem cheio de talento, de vivacidade, de fulgor mental. Olha, é o fundador da Academia das Ciências. É um dos mais lúcidos e brilhantes portugueses do século XVIII. E ela pensava casar com ele. Só que ele era fidalgo. E o Marquês de Pombal não gostava de fidalgos. Então Pombal praticamente expulsa o Lafões do país, não o deixa usar o título de duque, não lhe reconhece a sucessão do ducado, e o Duque de Lafões anda lá por fora. Todo o tempo que governou o Pombal, o Duque de Lafões esteve no exílio. A Dona Maria, coitadita, tinha 16 anos, por casar, 17, 18, 19, 23, 26, parece que nunca mais casava uma pequena, até que o Pombal decidiu com quem é que ela devia casar. Devia casar com o tio Pedro. O tio Pedro, que era 17 anos mais velho do que ela, era um príncipe pesado,
obtuso, lento, muito ignorante. Lhe puseram-lhe o alcunha de Capacidónio. Capacidónio porque pediu-lhe que ele fizesse recomendações e ele dizia, mas o que é que eu hei de dizer? E dizia, então diga que ele que é capaz e idóneo para essas funções. Ah, Capacidónio. Então ele escrevia, fulano é Capacidónio. Escreveu a palavra só porque ele mal sabia escrever. Mas era muito rico. Era muito rico. Muito rico porque herdou o infantado. O infantado era uma grande massa de bens que, sobre o qual o rei não tinha qualquer poder. E, portanto, o rei não mandava e, portanto, o Marquês de Pombal também não. E é com essa imensa massa de bens que este Dom Pedro manda fazer o Palácio de Queluz. A nossa Dona Maria casa com ele. Foi uma esposa exemplar, respeitou-o toda a vida, nunca se lhe apontou a mais pequena falta. E teve os filhos que ele lá foi conseguindo fazer. E no fundo pode dizer-se que os anos que vão desde o casamento, em 1760, até que morre Dom José e a própria Dona Maria sucede no trono, esses 17 anos são os únicos anos felizes da vida dela. Vive aqui, cria os filhos, ela era muito amiga dos filhos. Mas em 77 morre o rei. Morto o rei, cai o Pombal. E agora a rainha vê-se de todos os lados solicitada, pressionada, perseguida, porque vêm da cadeia as centenas e centenas de pessoas que lá estavam e exigem uma vingança, querem que ela mande matar o Pombal, querem perseguir o Pombal. Do outro lado, são os amigos do Pombal que lhe dizem, mas Marquês de Pombal foi apenas e cumpriu as ordens do seu pai. Portanto, perseguir o Pombal é desrespeitar o seu pai. Bom, e a pobre rainha não sabia o que havia de fazer. Ela não compreendia que o tempo tinha mudado. Ela não era absolutamente incapaz de compreender o alcance da obra de Marquês de Pombal, que foi criar um Estado forte, um Estado de mercadores. Já não era o Estado dos velhos fidalgos de cabelo empoado e sapatilhas de fivela, nada disso. Era agora o país dos mercadores, dos comerciantes, das grandes companhias, dos monopólios, dos capitais. Era um Estado capitalista da Idade Moderna. Dona Maria não percebia nada disso e vinham os descendentes dos távoras e diziam, os távoras estavam inocentes. Vinha a Lorna e dizia, eu estou inocente. Matem o Pombal, persigam o Pombal. A rainha não sabia o que havia de fazer. Ela acabou por nem condenar, nem absolver o Pombal. Lá o desterrou, arranjou-se um meio termo. Mas entretanto vem a Revolução Francesa. A Revolução Francesa muda o mundo. A Revolução era o resultado daquela grande tendência que o Pombal tinha sentido. É a burguesia que se apodera do poder. E a rainha? O que é que a rainha vai fazer? A Revolução Francesa, como sabem, eclodiu em 1789, é uma verdadeira mudança do mundo. Tudo o que antes se considerava bem, agora é considerado mal. A Igreja é perseguida, é incendiada, os fidalgos são guilhotinados, o sangue corre em Paris. Todos os antigos valores são substituídos por outros que a pobre rainha não entendia. Ela não entendia. Entretanto, aos desgostos da mudança do regime, que se chama a viradeira, ao drama da Revolução Francesa, vêm-se acrescentar os desgostos pessoais. Ela, exatamente por essa altura, entre 1680, anos seguintes, morre o marido. E ela nem esse amparo fica a ter. Morre-lhe o filho mais velho. Tinha 27 anos, era um belo rapaz, inteligente, o príncipe Dom José. Morre de varíola. Morre-lhe a mãe. E morre-lhe o diretor espiritual, que era o Frei Inácio de São Caetano. Eu já lhes falei nele. Era aquele homem que tinha sido bispo de Penafiel. E que depois, quando acabou a diocese de Penafiel, foi feito arcebispo de Tessalónica. Era um homem rude, primário, de costumes grosseiros, mas de uma lealdade e de uma honestidade
absolutamente incorruptíveis, foi o único amigo do Pombal que nunca se virou e, junto da rainha, continuou sempre a defender a pessoa e os direitos do Marquês de Pombal. Talvez por isso foi assassinado. Mataram aqui, olhem aqui, em Caluz, na mata, não se sabe como, uma bela madrugada, apareceu com a cabeça inchada, porque com um saco de areia tinham-no assassinado. Morreu tudo. Ela não percebia o mundo, morriam os bons, salvavam-se os maus, afinal os pecados eram virtudes, as virtudes eram... O mundo estava completamente louco, completamente louco. E é desse mundo louco que ela se evade e foge para um outro mundo, o mundo da sua própria demência. Agora, o mundo em que ela vive, tudo está certo. O mundo é como deve ser. Ela, em 1792, mergulha numa demência profunda, sem intervalos lúcidos. Viveu assim ainda muitos anos. Só morreu em 1816. Acho que também foram anos felizes. Viveu no mundo como ela achava que o mundo devia ser. É claro que a história dividiu-se quanto à opinião que formou sobre essa rainha. Para uns, era realmente uma pessoa virtuosa, uma pessoa que amava o seu país e o seu povo, e que fez, sem dúvida que fez, alguns progressos materiais. Foi ela quem mandou fundar a Casa Pia para os filhos dos pobres. Foi ela quem criou a Academia das Ciências de Lisboa, que tantos serviços tem prestado e continua a prestar ao nosso país. Foi ela que fundou os primeiros hospitais. Foi ela que mandou fazer a primeira estrada, que devia ser de Lisboa até ao Porto. Mas é claro, quando chegou a Coimbra, olha, aconteceu que acabou-se a verba e a estrada ficou em Coimbra. Mas a primeira foi ela que a fez. Tudo isso é verdade. O que também é verdade é que ela não compreendeu as grandes mudanças históricas que se estavam a processar no seu tempo. As mudanças da história são coisas grandes demais para caberem em cabeças pequeninas. E isso é tão verdade no tempo da Rainha Dona Maria I como é nestes anos que estamos a viver.